Dar uma repaginada no visual e ficar na moda tem o poder de elevar a autoestima de qualquer mulher. Hoje vamos mostrar uma linda transformação e, claro, inspirar a mulherada com cortes e cores da estação. E para nos contar quais as cores de cabelo que vão bombar em 2016, nós convidamos a cabeleireira Mel Almeida. Tudo bom, Mel? Tudo ótimo, Juliana. Seja muito bem-vinda ao Sempre Bem. Eu que agradeço a presença de vocês. Conta pra gente quais as cores vão ser tendência. Esse ano tá vindo com tudo as cores quentes, né? Cabelos marrom, dourado, cores de canela, bege. Então, é um tipo de cor que tá vindo que vai dar certo para todo tipo de pele, né? É aquele cabelo que não dá tanto trabalho para manter, que você não precisa estar retocando sempre. Raiz bem esfumada, as morenas que jogam, que colorem o cabelo com marrom, em seguida bota cor de, tipo, mechinhas em 3D, que é aquelas mechinhas só para dar uma iluminada, faz um tom de canela, um tom de dourado misturado, dá uma iluminada na ponta também, fica muito bonito. Tá muito na moda também aquela franjinha com as mechinhas mais marcadas e vai vir com tudo agora esse ano. E para a mulher que gosta de ser loira, qual a técnica que está em alta? Tá as duas técnicas juntas, né? Que é o ombré e as mechas que elas nunca saem de moda. E aí, mais com aquela raiz mais esfumada, né? Que tá muito tendência agora fazer as mechas e esfumar a raiz em seguida. Que é pra quando ter o crescimento do fio, não ficar aquela barra, né? Da cor natural pra a cor das mechas. E o que é que saiu de moda esse ano? Cabelos muito brancos, né? Aqueles cabelos platinados, aqueles louros muito marcados, aqueles cabelos pintados, assim, estilo Barbie, que tem muita mulher que gosta. Esse ano não vai estar totalmente fora de moda, com certeza. Se você fosse apostar em uma cor, qual seria a cor que você acha que vai ser a mais pedida esse ano? Acho que cor de canela, que é aquela cor que ela é meio dourado, meio marrom, e que fica lindíssima. Quando você faz aquele iluminado, dá certo com qualquer cor de cabelo e qualquer cor de pele. E a gente não vai ficar só nesse bate-papo, não. A Mel vai colocar a mão na massa. A Bruna já está aqui, que é a nossa modelo. O que é que você vai fazer no cabelo dela? Eu tô vendo que o cabelo dela é virgem, nunca foi tingido. Isso, exatamente. Vou fazer a técnica de ombré, né? Que é aquela raiz bem esfumada, com dois tons de mecha, que eu vou fazer o marrom e a ponta mais clara com canela para dar aquela iluminada que vai ficar lindo no fundo do cabelo dela, que é muito escuro. Então, vamos lá. Nós apresentamos para vocês a Bruna versão 2016. Posso dizer que ficou bem mais bonita do que já era. De morena para quase loira, ficou bem mais iluminado o rosto dela. Era essa a intenção? Exatamente. Você vê que só em dar essa pequena iluminada já muda o tom de pele, né? Já fica mais coradinha e ficou um efeito muito bacana, né? Do marronzinho aqui mais escurinho em cima e ele vai clareando no degradê até a ponta ficar aquele canela mais aberto. O que você diria para quem tá em casa e tem medo de mudar? Não tenha. Com certeza vale a pena a mudança e com certeza a gente fica muito mais bonita, né? Muitíssimo obrigada, Mel, e até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau, gente.